presença e posicione a digital no leitor, observando se a presença foi computada. Presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofício da senhora Aida Iris de Oliveira, diretora de gestão interna do gabinete pessoal do Presidente da República, prestando informações relativas ao requerimento 1216 de 2019. Presidência acusa o recebimento do projeto de lei 713 de 2019, no primeiro turno, do qual designou como relator o deputado Betão. Presidência também lamenta profundamente a morte do jornalista Paulo Henrique Amorim e presta suas condolências à família e a todas as pessoas que se dignam em lutar por justiça e por democracia no nosso país. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Projeto de lei 5.478 de 2018, em turno único, de autoria do deputado Bosco, que declara de utilidade pública o Instituto Consciência e Ação, com sede no município de Araxá. Relatora da matéria, deputada Beatriz Cerqueira, opina pela aprovação do projeto na forma original. Em discussão, o projeto. Eu não tenho que ler, não? Não. É só fazer a votação nominal, não é? Encerra-se a discussão. Em votação, o projeto de lei pelo processo nominal. Os deputados, cada um por sua vez, respondam sim ou não, ou em branco, conforme queiram votar, a favor, contra ou em branco. Como vota o deputado professor Cleito? Sim. Como vota a deputada Leninha? Sim. Deputada Beatriz Cerqueira vota sim. Aprovado o projeto. Requerimento 1498-2019, em turno único, da deputada delegada Sheila. Requer seja encaminhada à Secretaria de Estado da Educação pedido de providências para garantir aos estudantes com deficiência acesso pleno à educação com a implantação do projeto da Bidociência nas salas de aula das escolas da rede estadual de ensino. Em votação, o requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 1520, em turno único. Requer que seja encaminhada à Secretaria de Estado da Educação pedido de providências para que seja mantido o funcionamento regular da Escola Estadual Dom Bosco, sediada no povoado Retiro da Roça, no município de Lagamar. Requerimento do deputado Charles Santos. Os deputados que concordam, permaneçam como se encontram. Requerimento aprovado. Requerimento 1556, de 2019, turno único. Requer que seja encaminhado ao Ministério Público da Comarca de Barbacena e ao Centro de Apoio Operacional das Promotorias de Justiça da Criança e do Adolescente do Ministério Público Estadual pedido de providências, acompanhado das notas taquigráficas da 7ª Reunião Ordinária, para propor, no âmbito das suas competências e atribuições legais, as medidas administrativas e judiciais pertinentes para propiciar a oferta dos anos finais do ensino fundamental no Centro Educacional de Educação Especial Maria do Rosário, neste município, bem como garantir a implementação das melhorias de infraestrutura na escola, com a ampliação do quantitativo de professores de apoio e o incremento do material didático fornecido na unidade. A autoria desse requerimento é da Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher. Deputado e as deputadas que concordam, permaneçam como se encontram. Requerimento aprovado. Requerimento 1558, turno único, também de autoria da Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher. Requer que seja encaminhado à Secretaria de Estado da Educação e à Superintendência Regional de Ensino de Barbacena, pedido de providências, acompanhado das notas taquigráficas da 7ª Reunião Ordinária, para analisar com a celeridade possível a viabilidade de ofertar os anos finais do ensino fundamental no Centro Estadual de Educação Especial Maria do Rosário, neste município. Não é o mesmo? Não.
implementar melhorias de infraestrutura na mencionada escola, ampliar o quantitativo de professores de apoio e de material didático fornecido na unidade, de modo a incrementar as condições de ensino. Os deputados, o deputado e as deputadas que concordam permaneçam como se encontram. Aprovado. Passo a presidência dos trabalhos ao deputado professor Cleiton. Requerimento 1635, de 2019, turno único, da deputada Beatriz Cerqueira. Requer que seja encaminhado à Secretaria de Estado da Educação pedido de providências para que não seja realizado o processo de municipalização da Escola Estadual Doutor Zacarias, no município de Dores do Indaiá. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento número 1636/2019, turno único, da deputada Beatriz Cerqueira. Requer que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Educação pedido de providências para o início imediato do processo de ampliação e reforma do prédio da Escola Estadual Cônego Joaquim Monteiro, município de Matias Barbosa, tendo em vista os riscos enfrentados pela comunidade escolar por conta da situação precária em que se encontra a unidade, principalmente em razão da estrutura do telhado. As deputadas e o deputado que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 1638/2019, turno único, da deputada Beatriz Cerqueira. Requer que seja encaminhado à Secretaria de Estado de Educação pedido de providências para o início imediato do processo de reforma do prédio da Escola Estadual Marechal Mascarenhas de Moraes, no município de Juiz de Fora, tendo em vista os riscos enfrentados pela comunidade escolar em razão da situação precária em que se encontra a unidade, principalmente por conta da parte estrutural do telhado. Aqueles que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 1639/2019, em turno único, da deputada Beatriz Cerqueira. Requer que seja encaminhado à Secretaria de Estado da Educação pedido de providências para liberação de recursos destinados à reforma e ampliação da Escola Estadual Tenente Roberto Soares de Souza Lima, no município de Visconde do Rio Branco. Aqueles que concordam, aqueles que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento número 1640/2019, em turno único, da deputada Beatriz Cerqueira. Requer que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Educação pedido de providências para o início imediato do processo de reforma da Escola Estadual Manuel Cordeiro Lúcio, no município de Caratinga. Aqueles que concordam, que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Devolvo a presidência à deputada Beatriz Cerqueira. Obrigada, professor Cleiton. Requerimento 1873, de 2019, em turno único, de autoria do deputado Zé Guilherme. Requer que seja formulado voto de congratulações com a senhora Andréia Castro Asa, eleita diretora da Escola João Menezes, no município de Piumhi, e com as senhoras Elizabeth Lima, Laurita Fátima e Patrícia Costa, eleitas vice-diretoras da referida escola. Os deputados que concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 1874, de 2019, requer que seja formulado voto de congratulações com o senhor Marcelo Medeiros Brito pela reeleição ao cargo de diretor da Escola Estadual Francisco Salles, de autoria do deputado Zé Guilherme. Os deputados que concordam permaneçam como se encontram. Aprovado. Nós vamos agora à terceira fase. Ah, eu tenho que fazer isso aqui? Sobre a mesa, parecer de redação final do projeto de lei 4.796, de 2017. Cadê o parecer? A gente não vê ele, não? Ele é sobre o quê? Ele é sobre o quê mesmo? Só para eu saber. Então, quer saber. Eu também. De quem que é o projeto? Também não sei, não. Vou saber agora. Eu aceito café. Sem nada. Oi. Aqui. Ah, nós já provamos isso aqui. Isso, ele faz. É da denominação da escola. É. Eu até que relatei, não foi? Isso é para a consolidação. Isso é para ser feito. Não, deve estar com mais. É, o que relatei. Thank you.
Então, acho que é isso mesmo, né? Em discussão, parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. As deputadas e o deputado que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer de redação final. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Requerimento do deputado estadual Celinho do Citrocel, deputado que subscreve, requer que seja encaminhado à Secretaria de Estado da Educação pedido de providências para que a Escola Estadual Professor Francisco Letro, no município de Coronel Fabriciano, seja incorporada ao Programa Educação Integrada no segundo semestre de 2019. Os deputados que concordam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento do deputado estadual Dalmo Ribeiro, requer que seja encaminhada à Secretaria de Estado da Educação pedido de providências para a liberação de recursos para a Escola Estadual Judite Viana, no município de Alfenas, destinados à realização das obras de construção, ampliação e reforma, conforme termos de compromisso 82-33-25 de 2016 e 81-39-59 de 2015. 75-27-53 de 2014 e 73-88-07 de 2014. Os deputados que concordam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento do deputado Fernando Pacheco. Requer que seja formulado voto de congratulações com o senhor Vitor Antônio Lemos do Bem pelo empenho e dedicação na gestão da Escola Estadual Presidente Carlos Luz, no município de Recreio. Requer ainda seja dada ciência de manifestação ao senhor Vitor, conforme o endereço descrito. Os deputados que concordam permaneçam como se encontram. Aprovado. Deputado que subscreve, é um requerimento do deputado Sargento Rodrigues. Deputado que subscreve, requer nos termos do regimento, seja encaminhada à Governadoria do Estado em Belo Horizonte, à Secretaria de Estado da Educação em Belo Horizonte, pedido de providências, para que seja revista a decisão de encerrar as atividades do programa de tempo integral no município de Passos, nos termos do ofício subscrito por todos os vereadores da Câmara Municipal de Passos. Ressalta-se que as ações do programa de tempo integral são desenvolvidas, em sua maioria, em áreas de vulnerabilidade social, atendendo crianças e adolescentes carentes, cuja presença nas escolas proporciona conhecimento, qualidade de vida, harmonia, segurança, além das refeições, que muitas das vezes lhes faltam em casa. Tal decisão atinge 1.140 escolas públicas, prejudicando cerca de 81 mil alunos. Não obstante, salienta-se 94% do atendimento ser subsidiado pelo Programa Mais Educação do Governo Federal, conforme consta no sítio virtual da Secretaria de Educação de Minas Gerais. Assim, diante do exposto, conto com o apoio dos pares na aprovação deste requerimento, evitando-se assim a retirada dos direitos fundamentais dos estudantes mineiros, preservando suas condições básicas de vida digna e saudável, de acordo com o artigo 205 da Constituição Federal, que dispõe a educação, direito de todos, dever do Estado e da família, será promovida e incentivada com a colaboração da sociedade, visando ao pleno desenvolvimento da pessoa, seu preparo para o exercício da cidadania e sua qualificação para o trabalho. Os deputados que concordam com o requerimento permaneçam como se encontram. Aprovado. Passo a palavra à presidência dos trabalhos para o deputado professor Cleiton. Requerimento de número 3.171/2019, a deputada Beatriz Cerqueira. A deputada que subscreve quer que seja realizada audiência pública para debater a proposta de municipalização da Escola Estadual Padre Vidigal, localizada no município de Nova Era, com a presença da Secretaria de Estado de Educação, da Secretaria Municipal de Educação de Nova Era, da direção da escola e da comunidade escolar. Os deputados e as deputadas que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 3.219 da deputada Beatriz Cerqueira. A deputada que subscreve requer que seja formulado voto de congratulações
com o Festival Literário de Araxá, Fli Araxá, pela realização da 8ª edição do festival. Requer ainda que seja dada ciência dessa manifestação ao Afonso Borges, na Avenida Getúlio Vargas, aqui em Belo Horizonte. Aqueles que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Requerimento 3.220/2019, da deputada Beatriz Cerqueira, que requer que seja formulado voto de congratulações com a Fundação Ezequiel Dias, pelos 112 anos de sua fundação completados em 2019, e que seja dada ciência de manifestação ao Maurício Abreu Santos, na sede da FUNED. Aqueles que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Requerimento de comissão 3.221/2019, da deputada Beatriz Cerqueira. A deputada que subscreve requer que seja formulado voto de congratulações com o Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Triângulo Mineiro, Campos de Paracatu, pelo brilhante trabalho desenvolvido junto à Associação de Proteção e Assistência ao Condenado, a APAC, do referido município na profissionalização dos recuperandos. E requer ainda que seja dada ciência dessa manifestação a Roberto Gil Rodrigues Almeida, na Avenida Doutor Randolfo Borges Júnior, na cidade de Uberaba. Aqueles que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Requerimento 3.222/2019, da deputada Beatriz Cerqueira, que seja realizada, requer que seja realizada audiência pública para debater a questão do Diário Escolar Digital, DED, na rede estadual de educação. Poderia fazer um comentário, porque eu também ia apresentar um requerimento parecido. Eu quero assinar junto. Porque... Fazemos juntos. Então, gostaria muito mesmo de assinar junto aí. Fazemos juntos. Com a senhora, presidenta. Os deputados, as deputadas e o deputado que aprovam, permaneçam como se encontra aprovado o requerimento. Ok. Isso é bom. Muito bom. Se você quiser assinar, só você fala. Não, mas esse aí é uma reivindicação histórica. Requerimento apresentado pela deputada Beatriz Cerqueira, requer que seja encaminhado à Secretaria de Estado da Educação em Belo Horizonte, pedido de providências para que o órgão faça consulta à comunidade escolar para a direção das 204 escolas estaduais, onde não ocorreu a consulta no dia 17/6/2019. Aqueles que assinam também. Vamos assinar juntos aqui. Nós três. Então, aprovado. Os três vão assinar juntos, está aprovado. Requerimento apresentado pela deputada Beatriz Cerqueira, deputada que subscreve, requer, nos termos do artigo 100 do regimento interno, que seja realizada visita à Rádio Inconfidência AM no município de Contagem, para conhecer o papel educativo da rádio. Os que aprovam, permaneçam como se encontra, aprovado. Deputada Beatriz Cerqueira apresenta requerimento para que seja realizada audiência pública para debater a situação da educação no município de Betim. Os que concordam, os que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado o requerimento. A deputada Beatriz Cerqueira apresenta também requerimento para que seja realizada audiência pública para debater a situação da educação no município de Sarzedo. Ou, como diz o pessoal aqui em Belo Horizonte, Sarzedo. No sul de Minas, Sarzedo. Os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado o requerimento. Devolvo a presidência para a deputada Beatriz Cerqueira. Obrigada. A gente pega no meu pé. Professor Cleiton. Eu posso fazer essa leitura na semana que vem? Não posso? Tem que ser hoje. Nós faremos o relatório, a leitura do relatório da visita técnica da Comissão de Educação, a visita feita às escolas estaduais do município de Sarzedo, na nossa próxima reunião ordinária, em virtude de termos agora o encerramento do Assembleia Fiscaliza. Faço na próxima. Posso encerrar? Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Bom dia. Bom dia. Muito obrigada. Aqui também.